Malta do Aço, como é que é? Bem, finalmente os Crash Games chegaram a Portugal e aqui na Solverde, em primeira mão, pode jogar de maneira fácil, segura e 100% transparente o típico jogo do aviãozinho que está na berra. Já sabes, a Solverde é um casino registrado em Portugal e tu, se ganhares, efetivamente ganhas, se perderes, efetivamente perdes. É um jogo, é uma aposta, joga sempre com o dinheiro que tu não precisas, mas para jogar, joga aqui, que é um casino 100% legal e licenciado em Portugal. Ora, eu vou-te mostrar como é que isto funciona. O aviãozinho está aqui a subir, depois vai parar e tu, consoante a tua aposta, vais perder ou vencer. Neste caso, parou aqui agora. Eu vou apostar 20 pausitos. O avião vai começar a subir. Esta é a minha próxima aposta. Ele vai subir. Está quase a arrancar. E ele arrancou. Agora, eu tenho a opção de fazer a minha retirada. Eu acho que eu não soube mais que isto. Vou retirar aqui. Pronto, neste caso, ganhei. Mas se tivesse deixado mais um pouco, eu ia bem mais longe. Podia ter ganho bastante mais. Mas ainda assim, me retirei numa altura boa e acabei por não perder. E se és novo aqui, registra-te com o código Yuri, que tens sempre 25 jogadas grátis. E tens sempre 100% de bónus no teu primeiro depósito. Depositas 50, tens mais 50, 100, mais 100, no primeiro depósito. 100% de bónus. Não te esqueças, joga sempre com moderação e agora vamos para onde? Vamos para o nosso vídeo! Ora bem, malta do Aço, como é que é? Bem, vocês já estão a ver o título, temos nova descoberta, mas desta vez começamos o vídeo de maneira diferente. Começamos o vídeo já aqui com o amigo Rui, olha, por isso é que eu digo nos diz olá, pessoal. Já está a trabalhar. Este não é este, não é? Este não é o meu achado. Mas por isso é que eu digo nos meus vídeos, guardem o contacto do Rui, porque vocês nunca sabem quando vão precisar de um reboque. E é o caso, eu achei ali uma pecinha que já vamos ver qual é e já a vamos buscar. Entretanto, liguei aqui ao amigo Rui, curiosamente o amigo Rui estava a trazer aqui um carro para o amigo Nelson, uma intervenção de reparação, diz olá à malta, olá, como é que é? Eu liguei ao Rui e ele disse, olha, eu vou deixar um carro no Nelson e depois podemos ir carregar o outro. Pá, carregar o outro aonde? O outro carro, o Nelson até se morde todo, porque o outro carro foi descoberto aqui muito perto da AWS, mas desta vez o Nelson não se chegou à frente, não sabia do achado e quem vai ficar com o achado sou eu, Nelson, portanto mesmo foi aqui ao pé de ti, mas tu ardeu. Eu reconheci logo o carro no sítio. Eu ontem mandei-lhe as fotos e este macaco disse logo, eu sei onde é que isso é. Portanto, o Nelson Bell ardeu, agora já é meu, estava aqui ao pé de ti, é o que é. Eu também já tenho muitos, já chega. Foi exatamente, olha, eu digo o mesmo, mas nunca chega. Já chega. Então, agora, depois do amigo Rui descarregar este carro e no Nelson, vamos buscar o outro. Porque é que eu estava a dizer que, ou como eu estava a dizer, comigo parece que os astros, e nisso é um ponto que eu dou-vos razão, que vocês às vezes dizem, pá, Yuri, tu tens uma sorte. Pá, neste caso, vou confessar que tenho alguma sorte. Porquê? Eu liguei ao Nelson. Ó Nelson, ó Rui, o Rui estava aqui a descarregar um carro e o outro é para carregar aqui perto. Ele disse-me logo, pá, calha mesmo bem que eu vou descarregar um e a seguir podemos carregar logo o outro. Os astros estavam completamente alinhados para a gente ir buscar mais uma pecinha para o canal. Portanto, vocês fiquem por aí, eu estou aqui na AWS, no nosso amigo Nelson. Aliás, até o meu CRX está aqui, não está avariado, não tem problema nenhum. Está aqui para fazer uma afinaçãozinha de válvulas, resolver ali umas fugazinhas de óleo no vedante do VTEC, etc, que é corriqueiro nestes carros, portanto é um conteúdo que nem vou filmar, que é uma coisa relativamente simples, e depois vamos buscar o outro carrinho, só deixar o Rui descarregar este e de seguida vamos buscar o outro. Está quase. É difícil juntar três peças dentro. Já, podes crer. Três matraquilhas destes ao mesmo tempo, no mesmo vídeo, isto não é fácil, não é fácil, podes crer. Então vai, fiquem por aí, daqui vamos buscar a outra pecinha e pronto, é mais um carrito, mais um achado. Vai, até já! Ora, amigo Rui, já chegámos aqui, já estivemos ali a ver, já tivemos ali a ver a pecinha que está ali atrás. Hã? O que é que tu achas? Antes deles verem. É uma coisa diferente. É diferente, é igual aos outros, caralho. O sítio é que é diferente, mas vale a pena ou não vale? Vale. Ou deixamos morrer aqui? Não. Não, é melhor. É que a malta às vezes diz, ah, oh, Yuri, conteúdo repetido, caraças, pá, se eles não quiserem a gente não filma, mas levá-lo vamos. Não, não merece a pena. Não pode ficar aqui, pronto. Então olha, eu... Pelo menos para lhe tirar o pó. Ah, meu, pelo menos só para... Não, para tirar o pó não, tem que andar. Bem, sem mais demoras, vou-vos mostrar aqui o que é que achámos desta vez. Uhum.
was left in the veil. My time won't come to an end. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting. Então, ora, estou aqui com o amigo Rui. Amigo Rui, olha, é um, isto é o quê? Isto é um XSI? XSI. 1300, curiosidade, D&D de 96. Ou seja, é dos últimos. E para os mais desatentos, este já tem a travagem da frente, creio eu, se não estou a dar nenhuma calinada, ligeiramente maior, diria, acho que esta travagem da frente já é igual ao GTI, se não me engano, acho que os 96 têm essa particularidade. Se estiver errado, os puristas e a malta que conhece isto, me diga, o carro está neste estado, aqui parado, sensivelmente desde 2019, que ele não sai para ver a luz do dia, está cheio de pó, engrui, mesmo daqueles que a gente acha. Está mesmo bonito. Está mesmo bonito. Conservado. Tá. Tem os pneus todos nas últimas. Estes aqui já estão mesmo todos arrebentados. Falta-lhe uma capa do espelho. Falta-lhe ali uma escova. Alguém a roubar a antena partiu a antena. É assim, aqui deste lado falta-lhe uma aba, mas está cá dentro. Está aqui atrás. Esta aba pode ser que a gente consiga arranjar. Agora, cá dentro, Rui. Não está malzinho, já tinhas visto, olha lá. A única cena é que já estufaram os bancos, tiraram aquela parte da Alcântara e meteram pele. Meteram 100% de pele. Pá, eu vou ser sincero, eu gosto de ver mais a Alcântara. Gosto mais de ver, mas até não estão malzinhos. É aqui esta lateralzinha, que é o normal deles. Temos que arranjar esta lateral, mas pá, no geral, até não estão. Yeah, até não está com mau aspecto. Temos 244 mil km, isto aqui está partido como todos os carros, né? XSIs e GTIs partem isto tudo. Ah, mas de resto, olha lá, está originalzinho, parece direitinho. Ver aqui o capô e vamos ver aqui. Vamos ver o Alcântara aqui, não? Yeah, aqui está. Desta vez não vamos meter a trabalhar, pronto, tal como fizemos no último GTI, a gente já aprendeu. Ah, uma particularidade, o dono anulou aqui estas... Digamos, este design do capô original, vou ser sincero, eu gosto mais com as riscas. Não gosto tanto assim. Mas pronto, o carro estava ao gosto do dono não, e agora vai passar a estar ao meu gosto. Portanto, se vocês tiverem um capô XSI com o normal, com o leão à frente e com aquelas listas aqui, eu vou querer voltar à originalidade. Bem como estes frisinhos aqui, isto está fibrado, eu não gosto disto fibrado. Vou também tentar meter... Tudo original, fica mais bonito. A mecânica não trabalha desde 2000. Está a segurar, Rui? Desde 2019. Está aqui cheio de aranha, cheio de nhanha. Está assim com este aspecto que a gente gosta. E há, mas eu não curto nada disto, Rui. Isto fibrado assim, não gosto nada. E o capô também fica muito a foler. Mas pronto, são gostos. A gente depois trata disto. Dá-se uma pinturazinha, tira-se aqueles frisinhos. E era a moda, provavelmente. E depois isto, era a moda. Pá, o rapaz disse-me, em termos de danos que o carro tem, antes de ser parado, tinha fuga no radiador de água, portanto, está a perder água. O relantinho estava instável, portanto, temos o sensor passo a passo, deve estar morto, e o carro, ele diz que o carro se desligava. Pá, já estou a ver aqui umas tubagenszinhas que se calhar precisava ser trocadas. Aqui a vareta do óleo. Não mora cá a metade, mas deixa eu ver se tem óleo. Tem. Olha, está no máximo. Está no máximo, mas não vamos meter a trabalhar. É não vamos meter a trabalhar. Agora o que é que vamos fazer? Vamos tentar chegar aqui o carro à frente, só para dar eletricidade ali do Evo, para encher os pneus. Mas os pneus enchem. Yeah. Agora vamos... Primo, manda. Agora... Vai, olha lá. Pior que é como eu te indica, pior que está não fica. Yeah. Agora vamos ver se a gente consegue rodar esta porcaria para a frente. Vambora. Bora lá ver. It's a war zone, and I'll be fighting for my life, so keep your
Rapaziada, já carregámos e já descarregámos. Já estamos aqui à minha porta. Olha aí, o amigo Rui já ia descarregar aí a pecinha. Oh, lá, tu já sabes o caminho para aqui de cor e salteado, não é? De cor e salteado. De cor e salteado. E bem, mas. Também. Hã? E os pés também. Já podes crer. Mas pá, a gente não os pode deixar morrer, acompanhar. A gente, pá, há sempre um espacinho no nosso coração para estas pecinhas velhas. Portanto, olha, chegámos. Firmes e fortes, esta foi rápido, foi perto, 10 minutinhos de caminho. Foi rápido. Quem está lixado é o nosso amigo Nelson da AWS, porque isto estava ao pé da oficina dele. Mas temos pena, ele não o achou, achámos nós. Bem, agora é aquela parte que a gente tem que o empurrar, não é? Aí o gajo ia andar mesmo lá, patrão, já roda e tudo. Esta roda a gente enchemos lá, mas tem aqui um furinho, não sei se conseguem ver, ó. Está a vazar. Já não perde muito agora. Yeah. Já não está a fazer tanto, já não tem tanto ar, já não tem muito a perder. Está novo! E pronto. Mais um carregado. Este vai estar em lista de espera. Quando chegar a vez dele, vamos o arranjar. Amigo Rui, és o maior, mano. Está feito. O amigo Rui sempre aqui. Sou o Rui é quando eu lhe ligo até aqui. Meu, o que é que este achou agora? O que é que este achou agora? É, pá, é o que aparece, mano. Eu também queria. Pá, eu estou desejoso de te ligar a dizer que achei um Supra. Ou um Ferrari, ou um Modena. Ou... Não, mas não me aparece, só me aparece cangalhada. Bem, malta, subscrevam, sigam aqui também as redes do Rui. RP24, serviços pronto-socorro. O homem está sempre disponível aqui para fazer vídeos com a malta. Já está conhecido. E vocês precisarem de um reboquezinho, pá. Não é se precisarem, apontem o número dele, porque eu ontem, quer dizer, eu há dois dias não precisava dele, ontem precisei para hoje. Portanto, a gente nunca sabe quando é que vai aparecer uma pecinha destas. Bem, subscrevam aqui as redes do Rui, subscrevam o meu canal e esperem por vídeos do XSI. E ponham like no vídeo. Coloque logo, coloque logo. Online ou não, logo se vê. Eu até tenho medo de pegar nele. Vai, gás!